Fala, combatente! Nesse vídeo eu vou responder uma pergunta que eu recebi lá no Instagram. Um jovem perguntou assim, ó: Tenente, eu não quero fazer vestibular e como que eu falo isso para os meus pais? Eu quero fazer concurso militar. E meus pais não são militares, como que eu faço para explicar para eles? Então talvez seja essa sua dúvida também, talvez não, mas o fato é que eu achei muito importante, muito interessante, porque... Eu percebi na pergunta do garoto que ele está sofrendo bastante com isso, e isso, né, se a gente não, se ele não chega num entendimento legal para essa pergunta, que está na cabeça dele, talvez ele tome até a decisão errada na vida dele, e isso vai impactar pro resto da vida dele. Então, vamos falar sobre isso, mas antes eu quero te pedir, cara, deixa o seu like e se inscreve aqui no canal. Pô, custa nada, muitos de vocês assistem os vídeos aqui do canal, mas não estão inscritos, beleza? Então, se inscreve no canal, deixa o seu like, e o que é que você deve fazer caso você tenha decidido na sua vida que não quer fazer vestibular, você quer fazer concurso militar. Então vamos lá. Primeira coisa que você tem que entender é o seguinte: cara, você tem que estudar de qualquer jeito. Então, se você vai fazer vestibular ou se você vai fazer concurso militar, você tem que ser um bom aluno no ensino médio, se ainda estiver no ensino médio, ou, já terminei meu ensino médio. Você tem que tomar jeito na vida, você tem que começar a estudar sério em algum momento na sua vida. Não é que nem eu fui um péssimo aluno no ensino médio, porém, eu decidi começar a estudar, né? Fui primeiro, fiz vestibular, fui para a faculdade, tudo mais, saí da faculdade e fui estudar para concurso militar, passei no concurso da SPSEX com 19 anos. Então, vamos lá. Você tem que estudar. Por que que eu falo isso? Porque se você for um bom aluno, vai ficar muito mais fácil explicar para os seus pais o que você quer fazer da sua vida. Por quê? Porque seus pais, eles vão falar o seguinte: pô, meu filho era um bom aluno, então o que ele decidir fazer na vida dele vai dar certo, porque ele é um bom aluno, ele está fazendo o que tem que ser feito. O problema acontece, muitas vezes, quando você não é um bom aluno, né? Quando você é um filho ruim, né? Seus pais, eles não veem futuro nenhum em você, eles não falam para você, mas eles não veem futuro nenhum em você. E na cabeça deles, né, porque eles são de uma geração anterior, na cabeça deles, o que vai salvar você é você entrar numa faculdade. Só que, e às vezes, né, principalmente quando os pais não são militares, eles não entendem, né, que como é que funcionam os concursos militares, que são ótimas oportunidades para os jovens, que você vai receber para estudar, que você vai ter um emprego fixo, certo, depois que você se formar, tá? Então, vai ser concursado, então eles não entendem isso. Então, se você é um bom aluno, continue sendo um bom aluno. Se você é um péssimo aluno, torne-se um bom aluno, torne-se uma boa pessoa, mostre que você quer realmente mudar na vida. Isso é a primeira coisa, para que seus pais comecem a acreditar e confiar em você. E a segunda coisa é que você tem que apresentar o mundo dos concursos militares para os seus pais. Você tem que falar para eles por que que você quer isso. Porque se você fala para sua mãe que, mãe, eu quero fazer concurso para ser oficial do exército, na cabeça da sua mãe, ela vai falar o seguinte: meu filho, ele vai subir morro com o exército e ele vai morrer, vai levar um tiro. Então ele vai para a guerra e vai morrer. É isso que a sua mãe vai pensar, tá? Ele vai para longe de mim, né? Quando eu falei para minha mãe, cara, foi isso que ela pensou: meu filho, mas se tiver uma guerra, você vai para a guerra. Então, você tem que explicar para sua mãe como é que funciona. Você tem que explicar para sua mãe por que você decidiu, por que você escolheu seguir as carreiras militares. Aqui no meu canal tem mais de 900 vídeos. Nesse exato momento que eu gravo isso aqui, tem mais de 900 vídeos falando de concurso militar, falando de educação financeira, falando de empreendedorismo, falando de estudos. Então, seleciona alguns vídeos e mostra para o seu pai, para sua mãe, para que eles entendam como é que funciona. Tá? Se você tem algum amigo que é militar, algum conhecido, se de repente na sua cidade tem um batalhão, né, do exército, tem alguma unidade do exército, da marinha, da aeronáutica, convida os seus pais para ir lá com você, né, para visitar. Agora, tudo isso eu parto do princípio que você tem uma boa relação com seus pais, né? Porque às vezes você tem uma péssima relação com seus pais e eles não vão querer te escutar, não, né? Eles não vão... às vezes o problema está em você, ou está nos seus pais, ou está nos dois, né? Então, muitas vezes, fica difícil fazer esse trabalho aí de conscientização. Porém, é por aí, cara, é por aí, né? Você tem que mostrar para os seus pais por que você tomou essa decisão, né? Por que você decidiu não fazer uma faculdade convencional, né? E mostrar para o seu pai, por exemplo: pai, estudando para o concurso da SPSEX, por exemplo, eu estou estudando para um vestibular, tá certo? Que é o concurso, né? O concurso da SPSEX é um vestibular, porque você vai entrar na SPSEX e você vai começar uma formação de nível superior, tá? Formando-se na AMAN, você vai ter diploma de bacharel em ciências militares e em administração.
Então você explica tudo isso para os seus pais, né? Mostra como é que funciona a carreira, né? E é esse trabalho de conscientização, junto com se tornar um bom filho, se tornar um bom estudante, que vai fazer com que seus pais passem a confiar mais em você, nas suas decisões. E lembre-se que você é que vai tomar, você que vai, na verdade, arcar com as consequências das decisões que você tomar. Tá? Então, se você decidir fazer uma faculdade só para agradar seus pais, você não quer, mas só para agradar seus pais, ou, eu vou seguir carreira militar só para agradar meu pai que é militar, tá? Se você decidir fazer isso, lá na frente quem vai arcar com as consequências não são seus pais, é você, tá? Então, pense muito bem, procure referências, converse com pessoas mais velhas, mais experientes que você, para que você tome a melhor decisão e faça isso que eu lhe falei, tá? Para que você comece a conscientizar os seus pais de que você realmente está escolhendo um bom caminho, né? Que você realmente está escolhendo um caminho até, talvez até mais seguro do que fazer uma faculdade, né? Porque a gente sabe muito bem que, pô, se você fizer uma faculdade hoje, né, no mercado de trabalho, ter faculdade não garante emprego para ninguém. Coisa que, na época dos nossos pais, não era verdade, tá? Então, na época dos nossos pais, o cara que tinha uma faculdade, ele tinha praticamente um emprego garantido, né? E principalmente em alguns campos de formação, campos de atuação, tá bom? Então, é mais ou menos por aí que você vai fazer para conscientizar o seu pai de que você, seu pai e sua mãe, de que você não quer fazer um vestibular, que você decidiu seguir carreira militar. Beleza? Espero que tenha sido legal o vídeo, espero que você tenha curtido. Deixa o seu like, não esquece, e também se inscreve no canal. Se você tem alguma dúvida, deixa aqui nos comentários que eu sempre olho para fazer novos conteúdos para vocês. Beleza? Então, espero que você tenha gostado. Fé na missão e até a próxima. Tchau, tchau.